noite, fãs do esporte. O Ligue News está no ar. E finalmente a espera está acabando. No sábado, o CBLOL volta com força total. Na abertura, teremos GNTZ e Kabum, seguidos de Vivo, Cade e Pro Gaming. E no domingo, vamos de CNB encarando a Red e com as estreias de Flamengo e IDM. E a gente quer saber qual a expectativa de vocês para a segunda etapa. Quem leva o título? Quem cai pro circuitão? Quem vai surpreender? E quem vai decepcionar? Contem tudo pra gente no Twitter, usando a nossa hashtag LigueNewsBR. E já que vamos abrir a segunda etapa com IDM e Flamengo, o duelo dos dois times que subiram no circuito desafiante, vamos relembrar quais times que saíram do circuitão para fazer história no CBLOL. Bandeiras tremulando em todo o país, ruas pintadas, ansiedade a mil. Mas calma lá, não é da Copa que eu tô falando não, viu? E sim do nosso querido CBLOL. E pra matar a saudade de todos, nesse sábado já tem vários confrontos sensacionais. Se você acompanha o nosso competitivo, há pelo menos 2 anos, sabe já que as equipes que chegam do circuito desafiante deveriam ser tratadas como verdadeiros favoritos ao título. Na segunda etapa de 2017, a T1, organização completamente novata no mundo do League of Legends, veio do Relegation como Team Genesis, chegou atropelando no início do campeonato e foi campeã lá no Mineirinho lotado em cima da PEN. Do circuito desafiante para o mundo, eles são T1, campeões brasileiros de League of Legends 2017! Para não deixar dúvidas sobre o quão bom é o famoso bootcamp no circuitão, a Kabum, que havia sido rebaixada, espertamente absorveu todo o conhecimento do LoLzinho no desafiante, chegou no CBLOL e passou por cima de todo mundo para garantir mais um caneco para a organização. A Kabum é campeã do primeiro split do CBLOL 2018! O que tudo isso significa? IDM ou Flamengo campeões do CBLOL? PEN no bootcamp? Só o tempo dirá. Essa foi uma das janelas de transferências mais movimentadas dos últimos tempos. Os times reforçaram seus elencos titulares e contrataram alguns substitutos que podem fazer a diferença. O CBLOL já bate a nossa porta e antes de mais nada notamos que os times estão buscando cada vez deixar suas lineups mais fortes, com várias opções durante o split. Algumas equipes mudaram seus elencos, mas não devem usar do recurso de troca de jogadores durante os jogos. Lembrando que todas as equipes necessitam escrever um número mínimo de jogadores, mas que nem sempre significa que eles vão ser usados. Como é o caso do Flamengo, que subiu do desafiante e mexeu pouco na equipe. Contratou o coreano Shrimp, que veio da equipe americana FlyQuest, o midlaner Goku, que estava na Pro Gaming, e dificilmente deve mudar isso. Os Intrépidos são outros que devem manter o quinteto, já que apostaram na reedição do duo Redbert e Absolute no bot, com a aposta de Tai, ex-Pen, numa nova rota, o topo. A Matilha é outra que dificilmente usará os reservas, já que as chegadas do caçador coreano Chaser, ex-Fenerbahçe, e do suporte Loop, ex-Pen, prometem deixar a equipe muito forte e favorita na briga pelo título. Outro que não deve ter mudanças é o Exodia da Cade, que aposta na sinergia da equipe para não ficar só no vice-campeonato. Apesar de metade das equipes não apostarem tão assiduamente nos reservas, as outras 4 equipes buscam nesse recurso usar uma nova forma para ter vantagem sobre seus adversários. Que é o caso da IDM, atual campeã do circuitão. O time que ascendeu ao CBLOL apostou na manutenção do quinteto titular. No entanto, a chegada do Kabu, que vem de um bom split com a Red, e vai reeditar a botlane com o Sarkis, além da adição da experiência internacional do topo Fitz, que jogou a final da Copa Latino-América Sul.
Falando de campeões, a KaBuM aposta no quinteto que venceu o CBLOL e tenta qualificar o elenco com a chegada do suporte Woz, que surgiu muito bem na CNB e jogou a última etapa pela Operation Kino no desafiante. Com ele, é mais uma maneira de usar diferentes estratégias na rota inferior dos alaranjados. Quem soube aproveitar muito bem o mercado foi a Pro Gaming, que trouxe o melhor jogador da segunda etapa de 2017 para o elenco. Apesar de um começo de ano ruim, o Vert promete dar a volta por cima na Pro Gaming. Além disso, o time resolveu apostar em uma solução caseira com a confirmação de Lynx na rota do meio para o lugar de Goku. E quem não quer viver tão perigosamente como no split passado é a CNB. Com a chegada do experiente midlaner Brucer, o time agora tem opções de sobra. Com tantas opções disponíveis vindas do banco, esse promete ser um CBLOL muito disputado, tanto dentro quanto fora de Summoner's Rift. A IDM vai estrear na elite do LoLzinho Nacional nesse final de semana contra o Flamengo, que também subiu do desafiante. Vamos até a Gaming House dos caras para conhecer o cantinho deles e também ver como está a expectativa para o CBLOL. Fala pessoal! Viemos até a casa da IDM para conhecer um pouquinho a rotina dos jogadores e a casa também. Vamos lá? E aí, Sarkis, como é que tá a expectativa para voltar à Elite? Então, tá muito boa a expectativa. Eu fiquei esse tempo fora da Elite. Você sente muita saudade, é incrível estar lá, então eu tô muito ansioso para estar de volta e dessa vez ficar por um bom tempo. E como é que vocês estão se preparando? Então, a gente está com uma rotina de treino bem pesada. A gente às vezes tem 3 blocos, às vezes tem 2, mas a gente está se dedicando muito para fazer tão bem quanto os outros times que vieram do circuito. KaBuM, primeiramente eu queria saber como que é a rotina de vocês aqui na casa. Bom, nossa rotina, a gente acorda... Às vezes a gente tem screen de manhã, o bloco de manhã que é 9 horas. Então quando a gente tem screen de manhã, a gente normalmente acorda 8. Mas quando a gente não tem, normalmente é 10 horas, 10 e meia. A gente começa se preparando jogando algumas solo kills. Aí depois a gente vai pro almoçar e depois tem os treinos. Da 1 às 4, das 5 às 8. E aí é livre pra solo kill, dormir, fazer o que bem entender. E falando em dormir, quem é o mais dorminhoco aqui da casa? Eu acho que o Juan e o Carioca disputam, hein? Quem é o cara que pega a meia de todo mundo aqui da casa? Peraí, vamos de novo. É o Damage. Ele rouba várias meias do Sark, eu já vi isso várias vezes e... É isso. O Carioca uma vez pegou a cueca do Damage pra usar. E como é que foi quando ele roubou a sua cueca? Peraí, pra cumprimentar o que eu falei antes. Peraí, vamos de novo. Quem que é o mais preguiçoso da casa, que às vezes não leva nem o prato nem o copo na pia? O mais preguiçoso da casa é o Damage. Ele não faz nada, é imprestável. O Enem falou que você é o mais preguiçoso da casa, é verdade? Não, isso é mentira. Ele falou isso só pra esconder, porque ele é o mais preguiçoso. Aí ele fica falando que sou eu só pra esconder que ele é o mais preguiçoso, folgado. Você é catada! Juan só dorme e só acorda, tipo, no horário da screen mesmo. Tipo, ele não acorda uma hora antes, ele acorda em cima da screen mesmo. Tipo, tá nos piques e banho, levanta e vai jogar. A mesa dele é a mais suja também, só faz bagunça, deixa a roupa suja no chão. Não dá não, esse moleque vai ficar no quarto e ronca ainda. Se você for no quarto dele ali, você vai ver um monte de roupa ali. Ele dorme junto com as roupas dele. Eu tô com o Leal agora, que é um dos diretores do time. E olha só quem ele trouxe. É a mascote? Sim, nossa mascote. Ela se chama Queijo. É a nossa ratinha. Ela é a mascote da casa. Espero muito que vocês tenham gostado de conhecer a casa da IDM. Um beijo e até a próxima.
A Red Canids está de parceria nova. As minhas expectativas para o segundo split do CBLOL são as melhores possíveis. Fizemos contratações muito fortes e estamos confiantes que o título vai vir. A Matilha aproveitou ainda a oportunidade para divulgar o novo uniforme escolhido por seus torcedores através de um concurso nas redes sociais da organização. O novo reforço dos Bloomers, o multitalentoso Brucer, que já mostrou seu potencial no beisebol com Tichinha, chegou mostrando mais uma de suas habilidades, mandando ver na flautinha o som de Naruto. E se as coisas não andam lá muito bem no LoLzinho, a SKT resolveu se aventurar em outros meios. Teve Wolf, Faker e companhia dando aquele rolezinho de kart. Teve paintball também, mas aí a rapaziada parecia que tava sem mana, né? O tiro mesmo que é bom, a gente não viu nenhum. Depois de toda a diversão, o Tal, o topo da equipe, chamou o Blank no X1 da Pimenta e, meu amigo, coitado do rapaz. Quem também tava curtindo bem as férias era a molecada da 100 Thieves, que foi assistir o jogo do Cleveland Cavaliers, cujo time tem parceria com a organização. E por fim, o time da Cloud9 testou o conhecimento de seus jogadores através de mímica. E aí, já viu, né? Após a pausa de uma semaninha, eu sei que vocês, fãs do LoLzinho competitivo pelo mundo, anseiam por informação. E na última semana aconteceu na China a Demacia Cup, que reúne as principais equipes da LoL Pro League e também as melhores colocadas da Liga de Desenvolvimento da China. O sistema de confrontos foi feito com um grande mata-mata, no qual a atual campeã do MSI, a Royal Never Give Up, pôde sair com mais um troféu para a coleção. E além disso, eles se deram ao luxo de não usar o Uzi. O atirador Able jogou no seu lugar e foi suficiente para bater a Bilibili Gaming por 3-1. Se na China a RNG levou mais um caneco, quem vende mudanças importantes na organização de sua liga são os turcos. Lá, eles anunciaram o sistema de franquias para 2019. 10 times formarão a elite do LoL turco e será decretado o fim da série de promoção para ser formada uma liga de desenvolvimento de jogadores.
Quem também não se poupou de mudanças foram os nossos vizinhos da CLS e da LAN. A Riot Latina informou que ambas as regiões se unirão em uma liga única composta por 8 equipes a partir de 2019. O intuito principal é aumentar a competitividade das regiões, haja visto o grande domínio que tem a Rainbow Seven. A sede principal ficará em Santiago, no Chile. O circuitão ainda deve demorar algumas semanas para retornar. Mas enquanto isso, a PEN segue treinando pesado para voltar ao lugar de onde nunca deveria ter saído. O Melão foi até a GH da equipe essa semana para conversar com o cara que pode fazer a diferença nesse retorno à PEN. Fala pessoal, vim aqui visitar o Jude na casa da PEN. Bom e aí, dia pro senhor. Como vai? Bom dia. E bom, boa noite para o pessoal que acompanha a gente no League News. Cara, eu já tinha vindo aqui algumas vezes na casa da PEN, eu já vi várias coisas diferentes. E você que morou aqui durante um ano, o que você viu que você chegou aqui que tá tão diferente depois de tanto tempo? Muitas coisas. Tem muitas coisas que mudaram aqui. É. Vai ter ainda mais no futuro, não posso falar de todo. Mas, claro, tem muita mudança e vai ser muito bom para o futuro, você vai ver. Né? É, e do time, assim, você veio com o Napon da Red, o Aiel já tinha jogado junto na Red lá em 2016, quando você voltou para o Brasil. E agora tem a novidade do time, do Matsu, que é a sua dupla, do Dioco. Como que tá essa sinergia já do time? Vocês estão treinando já faz um tempo. Então, saía do time da Red, eu já tava com essa ideia como o Napon, que a gente tava querendo jogar junto. Uhum. Porque a gente sabia que a gente tinha uma sinergia muito boa, que a gente não tava querendo perder isso. Então, quando a gente chegou na PEN, com esses nomes, o Aiel, eu já conheço ele, eu estou gostando muito. Esse time tem o que eu nunca tinha dentro do qualquer time que eu fiz aqui no Brasil. Não tem um ego muito forte. E o Aiel, o interessante do Aiel que você falou dele é que quando eles se jogaram juntos, era outro Aiel, era aquele Aiel mais novinho, mais imaturo. Como é que foi reencontrar ele? O que tem diferente aí agora no então, Aiel? Aiel sempre foi um menino que tinha uma mecânica muito boa, mas que não tinha conhecimento do jogo para fazer crescer o nível dele. Uhum. Então, também quando a gente estava na Red em 2016, a gente não tinha também esse conhecimento para ajudar ele a crescer. Então, eu acho que ele indo para a INTZ foi uma coisa muito boa para ele. Ele treinou como o Peter, ele cresceu bastante lá. E hoje em dia é um menino novo para mim. Eu estou descobrindo um Aiel novo com muito mais conhecimento, mais confiança também. Falando sobre a Red, não me parece muito do seu feitio, que eu te conheço, da sua cara, você ter topado ficar na reserva de um time durante tanto tempo? Foi um processo que foi bem complicado para mim, em particular. Uhum. Porque quando eu assinei o coreano, ninguém sabia sobre o coreano que ia chegar. A gente aprendeu isso do nada quando a gente abriu o Twitter que os coreanos iam chegar no time. Sério? Você descobriu pelo Twitter? Sim, enfim. Como assim você descobriu pelo Twitter? Tinha muitas coisas que aconteceram, é claro. Eu acabei jogando na reserva, foi bem complicado. Eu achava que eu tinha o mesmo nível que o Cabu, o Cepa melhor. Mas depois, quando eu estava vendo como o time estava evoluindo, eu estava mais sobre a atitude do time que sobre meu nível, eu não jogando. Eu não estava mais gostando dessa atmosfera do time, dessa... É complicado de explicar, mas Red não estava mais o time que eu estava gostando. Foi com certeza o pior momento da nossa carreira. Então, você faz quase um ano que você joga CBLOL, você não vai jogar CBLOL esse ano. Não. Na melhor das hipóteses, joga ano que vem. Se isso. Tudo der certo, joga ano que vem. Por que você decidiu dar espaço para trás, abrir mão de Mundial, abrir mão de All-Star, que você sempre vai? Tudo isso para poder recomeçar a partir do desafiante. Qual que é o desafio para você aqui? Exatamente, é isso, essa palavra, o desafio. Não vejo problema, não ia no Mundial, não ia no All-Star. Tá bom, talvez seja ruim para mim, mas eu prefiro pensar como meu time que como individual, sabe? Eu acho que tem muito individualismo aqui no Brasil e que para mim não é o que eu quero. Eu achei meio apelação esse elenco da PEN para jogar desafiante. Eu achei que precisava de tudo isso, assim, sabe? Porque é um elenco muito bom, na minha opinião. Eu acho que PEN aceitou que eles fizeram uma coisa errada, sabe? Que seja na organização, no time, etc. E que eles precisam de mudança. Não é bom continuar assim. Então, agora que tudo isso está acontecendo, quando todos os jogadores ouviram sobre esse projeto que vai acontecer,
você não poder recusar. Você não sabe ainda o que vai acontecer, mas vai ter muitas coisas. E por isso que todo mundo hoje em dia está muito motivado. Talvez seja muito desafiante, mas quando chegar no CBLOL, pelo menos você vai ter certeza que você não vai ficar só com palavras. Você já vai ter as coisas aqui. Isso é muito importante, porque palavras tem muitas. É difícil acreditar nas pessoas, às vezes. Mas aqui a gente está vendo as coisas acontecerem. Para mim, isso vale muito. Bacana. Muito obrigado. Muito obrigado. Boa sorte aí, que vai ser um negócio que vai ser... Vamos precisar. Vamos precisar. Tá certo. Então tá certo. Valeu mais uma vez. Tchau. A gente se vê no que vem. Vou mais cedo. Visita nós lá no estúdio, é legal. Aparece no estúdio. Aparece lá, a comida é boa. É isso, pessoal do Big News. Sou o Jude. O CBLOL vem aí e com ele teremos mudanças importantes na selva. Vamos atrás dos nossos queridos pro players para saber como esse novo meta vai impactar o nosso LOLzinho e também o competitivo. Esse patch novo aí que mudou o Arongage bastante e tal, mudou muita coisa na jungle. Particularmente eu gostei bastante, eu acho que mudança assim meio que faz o pessoal ter que reinventar um pouco de rota de jungle e tal, faz repensar uns certos picks. E se teve um pessoal aí que achou muito fácil, eu discordo. Eu acho que agora você tem que pensar muito mais, porque meio que tem algo randômico no jogo, que é o Aranguejo ele nascer ou topside ou botside, você não sabe, até ele começar a estar perto. Então eu diria que você tem que se planejar mais assim. Olha, pra ser sincero, essa mudança na jungle, não gostei. Não, pode voltar tudo, desfaz. Inclusive, é minha opinião, está sendo dividida por a maioria dos jogadores profissionais do mundo todo. Ninguém gostou dessa mudança. É muita dependência em uma coisa tão volátil como o Aranguejo. Faz também o Kurag, ainda tem a perseguição e não tem nível 6. Vai rolar a eliminação e tá lá! First Blood! Campeões que tem o nível 2 principalmente e o 3 também muito forte. Ele vai ganhar um nível muito grande, porque agora você pega nível 2 e se o outro jungle for mais fraco do que você e você conseguir duelar ele, você consegue disputar os campos, que agora o Aranguejo dá muito mais experiência no começo, então é uma coisa que é muito relevante. Você, por exemplo, é um Xin Zhao e o outro campeão é uma Evelynn, que não consegue disputar contra o Xin Zhao. O Xin Zhao pode aparecer lá e fazer ela largar o campo e com isso ficar perseguindo ela. Então eu acho que esse é um estilo de jogo que eu gosto muito e que vai me beneficiar bastante. Eu acredito que tira um pouco o impacto deles no early game, mas só tende a crescer o impacto deles no late game, porque eu acredito que tipo assim, o melhor jungle agora consegue criar uma vantagem muito grande entre outros jungles. Então eu acho que essa foi a principal mudança. Frederic agora tem que terminar os seus picks. Yasuo! Uhum. E é isso! Nós temos Yasuo como a grande escolha para o time da Frederic. Eita, Yasuo da galera, né? Muito bem, Yasuo solo kill chora nesse momento. Todo mundo lá não quer o Yasuo do seu time, porque o Yasuo do seu time é 0/15, do time inimigo é 15/0, isso é lei. Não tem como confiar muito nos Yasuo de solo kill. Em competitivo é uma coisa, solo kill é a outra. Solo kill é aquela história, né? Tá no meu time e já sei que vai ficar 0/15. Yasuo é aquele tipo de boneco que eu vou banir na solo kill para não ter ele no meu time. Eu odeio esse boneco, não jogar isso, pelo amor de Deus, né? Ou só se você é coreano, aí você tem uma desculpa, pelo menos. Ele é muito bom contra alguns mages que estão no meta agora. Os magos foram bem nerfados e acredito que ele tem muita pressão em cima deles e ele ainda tem uma... Assim, ele tem uma lane muito forte, ele tem uma teamfight ok. Ele também é muito bom pra puxar side, ele tem muita pressão. O Yasuo é um pick muito arriscado, realmente, por isso que você não vê ele muito competitivamente. Você vê em casos raros, assim. E normalmente é sempre mid, não top. E eu particularmente odeio jogar contra Yasuo. Eu acho que é um champion muito chato de se lidar. O meu ban na solo kill era Yasuo, até agora há pouco. Mas agora que começou a aparecer no competitivo, vou ter que me acostumar, me adaptar, trocar esse ban de Yasuo e começar a jogar com ele. O Millennium da Fnatic, Caps, muito, muito bem. Eu fiquei impressionado de saber que o Yasuo podia fazer todas as coisas, pra ser honesto. E que não fica 0/8 na lane. Partindo pra cima, usa o ultimate no 1-1 e consegue o abate! É muito divertido você ver um campeão assim no competitivo, porque ele só tem um tipo de jogada, que é
dando muita play, que é tipo fazendo coisa arriscada, então é muito legal o ar que o Yasuo traz para o jogo. E ele é um campeão muito forte, se for bem utilizado, então a pessoa que joga com o Yasuo, ela precisa saber jogar muito bem com ele. Então é algo que vão ser alguns poucos jogadores que vão ter a possibilidade de jogar com ele. Eu acho que o Yasuo não é um campeão que vira meta, ele é um campeão que dois, três caras conseguem jogar muito bem e você tem que banir, senão ele vai acabar com o jogo. O CBLOL volta neste próximo final de semana e eu chamei aqui o GSTV para me ajudar a analisar tudo sobre essa segunda etapa. Bem-vindo, GSTV. Obrigado, Skit. Boa noite para todo mundo do League News aí. E vamos falar um pouquinho do que segundo split, começar já com o INTZ versus KABUM. Dois times com mudanças importantes. Sim, acho que dois times que chegam nessa segunda etapa para se provar um pouquinho. A KABUM jogou bastante a primeira etapa sem ter o peso, sem sentir a pressão de jogo a jogo, sem sentir muito que estava com a pressão para eles mesmo. E acho que agora no MSI eles sentiram um pouco isso. Eles tiveram que carregar toda uma torcida, toda uma nação do Brasil no MSI. E agora pro segundo split não tem mais isso. Acabou essa história de jogar sem pressão, de não sentir o peso de jogo a jogo. Eles têm que trazer o peso que é você ser o atual campeão brasileiro. Enquanto a NTZ tá ainda buscando se encontrar, né? Foi uma primeira etapa um tanto apática, vem com mudanças, traz o Redbert para jogar de novo o duo da rota inferior. Então acho que a gente espera mais da NTZ para a segunda etapa. E KABUM vai ter que se renovar sem ter o seu coach, né? Sem ter o Nando, que teve um impacto tão grande, mudança de meta pesada, talvez não tenha um foco tão grande na rota inferior, muita coisa para mudar. Acho que muita coisa da primeira etapa da KABUM, de como o time se desenvolveu, do que foi desenvolvido nesse começo do ano, vai ser respondido agora na segunda etapa. O quão grande era o papel do Noodle, o quão importante ele era para esse time, qual que é a diferença do time agora sem ele, como que eles vão conseguir se adaptar. E outra coisa, a NTZ teve um grande técnico que foi o Peter, e o time evoluiu muito. Depois que o Peter saiu, ainda teve um tempo que os ensinamentos, que a filosofia dele existia dentro do time. Então vamos ver se essa filosofia do Noodle, se o que o time aprendeu, consegue ainda permanecer para essa segunda etapa, ou se o time ainda vai ter que se renovar, se reencontrar. Eles mantêm o Hyler, que ainda era, que ajudava o Noodle como técnico e tudo mais, mas acho que não é o mesmo feeling. Precisa trazer um pouquinho do que eles aprenderam. E para a segunda série do dia temos Vivo Cage, que vem do bootcamp na Coreia, todo mundo ali treinando um mês inteiro intensamente, e Pro Gaming, que é outro time com bastante mudança também. É, a Cage, na minha opinião, vem como um dos times mais fortes dessa segunda etapa. Primeira etapa já entrava com um grande hype, agora para essa segunda etapa acho que volta um pouquinho disso. O time já teve um pouquinho mais de tempo para se encontrar, para conseguir se entender melhor quais são as novidades que cada um aprendeu nesse tempo distante. E aí eles fizeram esse bootcamp na Coreia, que não dá para falar que eles foram aprender jogo de time. Foram aprender individualmente. Mecânica, é. Exatamente. Foram se desenvolver, foram entender o que é jogar na solo kill mais forte do mundo, o que é jogar na região mais forte do mundo, o que é jogar na Coreia, e é isso que eles vão tentar trazer pro Brasil. Tentar ver o jogo um pouquinho mais à frente, tentar entender o meta antes dele acontecer competitivamente, que acho que era uma coisa que faltava bastante na nossa região. Acho que eles trazem bastante coisa para somar agora. Desenvolver também o jogo deles pessoal, talvez pegar um pouco da mentalidade do jogador coreano, trazer para cá, e contra o Pro Gaming, o que sai agora, né? Muita mudança, o Diogo saiu, o Goku também, e aí o que fica? Pro Games, até então, era um time que teve bons momentos, mas era muito instável. E agora me parece que eles estão mudando toda a base do time. O que criou o time, que começou essa formação, a gente já não vê mais os mesmos jogadores. Então agora tem o Verge para dividir posição com o Skybart, o Goku saiu também da rota do meio, vai ficar o Lynx. Então a mudança, os alicerces que o time começou, principalmente com os dois carries de rota solo no Skybart e no Goku, não são mais as principais opções agora do time. Então eu espero realmente ver mudanças no time da Pro Game. Se essas mudanças vão ter um impacto positivo, eles que vão ter que provar pra gente, porque por enquanto uma mudança para a forma que o time vinha de instabilidade era realmente necessário. Precisava tirar o time de uma zona de conforto, mudar um pouco a mentalidade dentro da organização, dentro da equipe, para talvez eles conseguirem um desempenho bom, finalmente quebrarem esse meio de tabela que eles viveram nas últimas etapas. E no domingo, CNB versus Red,
já um time também, Red trocando de caçador, trazendo algumas pequenas mudanças. Uma grande surpresa. Sim, grande. De começo, né, quando eles anunciaram o Chaser, ainda parecia que podiam usar o Wingate, que ainda teriam essas opções. A Red, no começo do ano, tanto falou de ter um time com 10 jogadores, de ter muitas opções no elenco. Já não vejo mais as coisas dessa forma dentro da equipe da Red, né? O Chaser chegou realmente para assumir, eles trazem o Loop também para resolver o problema de suporte na rota inferior. Então acho que é um time com muitas mudanças e mudanças bem positivas. E esse confronto, principalmente do domingo de CNB e Red, para mim é um confronto que tem muita coisa para mostrar dessa etapa. Dois times que jogaram bem a escalada, dois times que terminaram bem a primeira etapa, a CNB que agora, tendo mais tempo para essa lineup, mais tempo com o time, pode ser um time muito forte para essa segunda etapa, mas com certeza são dois times buscando o lugar ao sol para essa segunda etapa. O legal da CNB é que foi um time numa crescente no finalzinho, sim, sim. E pode continuar nessa crescente para a segunda etapa. Enquanto a Red meio que dá uma resetada no ponto deles. Acho que a Red... Nessa segunda etapa, a gente vai ver o que eles queriam ter feito na primeira. Um time que me parece um pouquinho mais redondinho, que vai conseguir encaixar melhor o Sky dentro do jogo. Agora eles têm o Loop para chamar um pouquinho mais as jogadas. Então acho que o time que eles queriam ter para a primeira etapa, eles estão tendo agora na segunda. Com muito mais sinergia, com muito mais tempo para se preparar. E exatamente como você levantou, Skid. Para mim, os holofotes estão muito focados no time da CNB. O time que não começou bem a primeira etapa, agora com mais tempo de preparação, com aquela escalada de grande crescente, eu tô realmente contando que a CNB venha como um time para poder brigar entre os grandes. E para encerrar a primeira rodada do segundo split, revanche do circuitão, Flamengo e IDM, Flamengo reforçado, IDM com algumas mudanças, eles trouxeram o Fitz ali do Las e vão tentar bater de frente de novo. Exatamente, a IDM é um time que, esse é o time que carrega, acho que, o peso dos times que vieram do desafiante e acabaram sendo campeões, como foi a T1, como foi a Kabum, que são os times que vêm mais desacreditados. O Flamengo também tá vindo do desafiante, mas é um time com muito mais crença de todos, por ter jogadores que podem chamar a responsabilidade, por terem jogadores que podem assumir esse peso. Enquanto o time da IDM vem com mudanças que não chamam tanta atenção, como me lembra bastante a T1 quando chegou, entrou o Brucer, beleza, é um time pra brigar, e acabou sendo campeão. Mesma coisa com a Kabum, que trouxe Dinquedo, trouxe outros jogadores, mas você ainda olhar e falar assim, talvez briga ali no meio. E isso pra mim é muito a cara da IDM. Vamos ver se eles conseguem realmente, com esses jogadores novos, o Fitz e o Kabu, trazer um pouco mais de conhecimento, de experiência, do que eles precisam pra pelo menos se manter no CBLOL. Você acha que IDM tá mais pra T1, Kabum ou T-Show? Olha, eu acho que eles estão no meio termo. Acho que eles estão ali perto do que foi a campanha da Bigode, que foi a campanha da Brave. Acho que eles podem vencer. É um formato muito mais duro do que a gente teve anteriormente, mesmo comparado ao formato da T-Show. Porque a T-Show saiu sem ganhar nenhum jogo. Sim. E poderiam ter empatado, poderiam ter feito ponto, certo? E aqui agora no melhor de três é muito mais difícil você tirar uma série. Mas eu vejo que tem mais times num nível pra brigar pelo meio da tabela do que anteriormente. Então acho que a IDM pode brigar sim por esse meio de tabela. Tá certo. Então é isso, pessoal. No sábado, quero ver todo mundo ligadaço na volta do CBLOL. Abriremos os trabalhos a partir da 1 da tarde com INTZ e Kabum, seguidos de Vivo, Cade e ProGame. No domingo, o primeiro jogo é entre CNB e Red Canids, e fechando a rodada, teremos IDM e Flamengo. STV, muito obrigado pelos seus comentários. Skid. E olha, na quarta que vem, o League News volta para mostrar absolutamente tudo dessa primeira semana. Tem a volta dos bastidores, entrevistas exclusivas e muito, muito mais. Muito obrigado pelas mensagens e nos vemos no final de semana, hein? Uma ótima noite, uma ótima semana e tchau!